Mr. Bombastic. We want some bombastic, romantic, fantastic lover. Ah, oi, eu poderia falar com a telefonista do hotel, por favor? Obrigado. Oi, aqui é o Mike Morgan. Eu queria saber se, por acaso, tem alguma Lucy Mills hospedada aí. Não? Ah, não, tudo bem. Obrigado. Mills. Lucy Mills. Meu tom. Você acha que tem alguma coisa errada com o meu tom? Que bom, porque o meu tom também acha que tem uma coisa errada com você. Alô? Aqui é Lucy Mills. Eu tô tentando achar o Mike Morgan. Isso. Sim, obrigado. Você poderia esperar só um pouquinho? Eu tô recebendo uma outra chamada aqui. Alô? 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 Não sou eu quem tá causando problema aqui, senhor. E francamente, isso não é jeito de tratar uma pessoa não, viu? Então me passa agora mesmo pro teu supervisor, tá bom? Sneeze. Well, are you the bun and me are the cheese, and if I'm me are the rice, I'll be below.